O Laboratório de Desenvolvimento e Tecnologia em Pavimentação da Universidade Federal de Santa Catarina, o LDT-PAV, foi criado em julho de 2014 e está localizado no condomínio industrial Perini Business Park, em Joinville, Santa Catarina, e atua nos níveis de graduação, pós-graduação, ensino, projetos de pesquisa e extensão. O laboratório é vinculado a um grupo de pesquisa denominado Grupo de Desenvolvimento e Pesquisa em Pavimentação, constituído na íntegra por pesquisadores doutores e certificado oficialmente na plataforma de diretórios de grupos de pesquisa do CNPq. A missão do laboratório está em contribuir na formação de engenheiros para atuar no mercado de trabalho, fomentar a carreira acadêmica, descobrir potenciais pesquisadores e docentes, desenvolver soluções e atender às demandas da sociedade e do país, tudo isso respeitando as legislações vigentes e conservação do meio ambiente. O LDT-PAV possui sólidas parcerias com entes do setor público e privado, como empresas fornecedoras de materiais pétreos, empresas executoras de obras de pavimentação, refinarias e distribuidoras de ligante bituminoso, laboratórios e instituições nacionais e internacionais. Com uma instalação de 140 metros quadrados e infraestrutura capaz de executar procedimentos técnicos que permitem a determinação e caracterização das propriedades físicas, mecânicas e reológicas dos materiais da área de pavimentação, possui também unidade de armazenamento de insumos, amostragem e seleção de materiais granulares, equipamentos de produção de misturas asfálticas e preparação de amostras produzidas em laboratório ou provenientes de seleção em campo. O laboratório é pioneiro e único no Brasil, responsável pelo projeto do primeiro equipamento, atualmente em sua quarta geração, capaz de executar ensaios de módulo de rigidez complexo e de resistência à fadiga, inclusive simulando a ação direta da água, de acordo com as prerrogativas técnicas normativas francesas, consideradas de vanguarda e com estreita e cientificamente comprovada relação campo-laboratório, garantindo credibilidade aos resultados. Validado a partir de campanha experimental realizada em conjunto com a Universidade Gustavo Eiffel, na França, parceira de pesquisas do LDT-PAV, afirmando assim a sua missão de desenvolver soluções de ponta tecnológica para o melhor atendimento do país. O laboratório trabalha também com desenvolvimento de modelos matemáticos, instrumentação de laboratório e de campo, realizando serviços de ensaios laboratoriais de caracterização de materiais agregados e misturas asfálticas, execução de estudos de pós-graduação para engenheiros recém-formados e atuantes no mercado de trabalho, e cooperação com as empresas do setor de pavimentação na solução de projetos. LDT-PAV, formando mais que engenheiros, formando cidadãos que fazem a diferença.